Águas correntes. Esse clube aqui é top. Bom, pessoal, vamos estar descendo ali na cachoeirinha aqui, Salto do Calango, aqui na trilha do Romualdo. Acompanha aí, tá um pouco lisa. Salve, salve, galera! Cachoeira da trilha do Romualdo. Olha que lugar top! Show! Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia. Tá liso, igual um sabão. Córrego do Romualdo aí. A galera aí do pedal. E aí, galera? O último fechou a porteira. O córregozinho tá cheio, ó. Show de bola. Bom, agora vai começar a brincadeira. Bora, bora. Primeira subidinha aqui na trilha do Romualdo. Lugar muito bom de fazer trilha. Só que tem chovido bastante. Tem ficado muita pedra. É isso aí. Isso aí, respira, sem pressa. Parabéns, viu? É isso aí. Vai, pastor. Ei, garoto! É isso aí, turma. Vamos aí. Bora, bora! Aí, Gabriel. Uhul! Quem conhece o Dragon Ball, esse morrinho aí lembra o planeta do Senhor Kaiô. Bora, bora! Ó, rapaz, esses gordinhos tá impossível. Ó,
Sem respirar, ó. Show! Bora, bora. Vamos lá. Ainda falta mais uma subidinha ali do S ali. E o famoso mirante do Romualdo. Bora, bora. Bora. Ibiá. Entrada para a Cachoeira da Três Quedas. Lugar top. Recomendo. Obrigado, meu Deus, mais um pedal aí concluído com sucesso. Se você chegou até o final desse vídeo, gostou? Então deixa o curtiu aí, comente, compartilhe. E se ainda não é inscrito, se inscreva. E bora, bora
Até a próxima na trilha certa.